Em 1964, ano difícil até de lembrar, na cidade de Taubim, o prefeito era Tiná e foi com ele que se deu esse caos que eu vou contar. Tiná foi a Pernambuco representar Minas Gerais numa exposição agropecuária, coisa que ele gosta demais, e lá ficou conhecendo o governador Miguel Arraes. Arraes lhe deu de presente, para embelezar a cidade princesa, umas mudas de palmeira, maravilha da natureza, que Tiná havia pedido quando viu aquela beleza. Ele transportou com cuidado para sua terra natal e, nas margens da Rio Bahia, Rodovia Federal, plantou as primeiras mudas de palmeira imperial. Plantou nas ruas da cidade, plantou também na praça e, aproveitando a oportunidade, já que tinha sido de graça, plantou o resto em sua fazenda onde criava gado de raça. O presidente da Câmara, vereador de oposição, anticomunista ferrenho, deu trato na imaginação, chamou o cabo da polícia e tramaram a conspiração. Falou que aquelas palmeiras foram presente de um governador que queria levar o país para um regime opressor e fez a cabeça do cabo com seu jeito de bom orador. O policial, criador de bodes, resolveu colaborar e, na calada da noite, puseram o plano para funcionar e, perto de cada palmeira, botaram bode para pastar. E daquelas bonitas palmeiras só sobraram para comprovar as da Rio Bahia e as da fazenda que conseguiram escapar da fúria devoradora dos bodes que estavam se alimentar. Quando se viu descoberto, o vereador não baixou a crista e tentou justificar seu gesto de político oposicionista que ele havia livrado Itaubim das palmeiras comunistas.